vem agora conversar com o Enio, secretário de Desenvolvimento Social e Cidadania. Primeiro Carnacrase, o primeiro, né? Unificando todos os casos da cidade e mais o Centro de Convivência do Idoso, né? Exatamente, né? Esse ano a gente pensou, é uma ideia que surgiu lá no começo de dezembro, né? Para a gente conseguir organizar. E a gente quis unificar os 6 CRAS mais o Centro do Idoso, com todas as atividades que são desenvolvidas no dia a dia durante o ano, né? Então, para ter a integração, né, das comunidades, então a gente tem aqui pessoas de todos os arredores, de todos os bairros que são atendidas pelos CRAS. E a gente quis unificar justamente para confraternizar com todos, para todos se conhecerem. E ser a festa, né? O carnaval. Então a gente pensou de fazer o carnaval unificado. É, na sexta-feira começa o carnaval oficial da cidade. Então a gente está criando uma matinê antecipada aqui com todos os idosos e com a alegria que eles trazem para a gente sempre. Né? O grito do carnaval, que já é o segundo grito, então. Exatamente. Podemos considerar o segundo grito do carnaval, né? A semana passada já teve lá na praça e agora o carnaval iniciando na sexta-feira. E agora aqui, confraternizando com todos os idosos, as equipes dos CRAS, os projetos. Tem o pessoal do Lar São Vicente também que foi convidado para participar. Então é essa integração, né, que a gente buscou fazer e pelo que a gente está acompanhando aqui, deu muito certo, a alegria de todo mundo. Bem, agora interrompeu aqui um pouco, né? O Carnacrase, estou aqui com a senhora. Vi que você estava aí brincando, o que você está achando da festa? A festa está ótima. Nós estamos do CRAS, do São José. Estamos todo mundo bem. Vem do São José para cá para se divertir? Sim, para nós brincar um pouco aí. Valeu a pena? Vale a pena. Tudo que tem aqui em Matão, nós temos que aproveitar. Você gosta de carnaval? Adoro. Mas, pelo menos, está dançando. Tem que pular, né? No clube tem que dançar. Uma festa. Obrigada. Bom, continuando aqui no Carnacrase, agora conversar com essa moça maravilhosa aqui. Seu nome, querida? Júlia. Júlia. Tá gostando da festa? Muito. Muito. Você gosta mais de marchinha, de samba? É, tudo. O que vier? O que vier, eu tô pulando, tô no meio. Você conhece as que tá do lado aí? Conheço, minha amiga. Qual é o nome dela? Maria. Vou conversar então agora com a Dona Maria. Dona Maria, ó, é arroz de festa, não perde uma. E tá aqui hoje, dançando. E carnaval chegou, né? Chegou. É bom demais, é bom. É bom. É uma vez por ano e vamos festejar. Vamos festejar o dia de hoje, que o dia da manhã ninguém sabe. Então vamos ser alegres, vamos ser felizes. Né? É isso aí. Deixa os problemas de lado, né? Deixa o problema trancado dentro de casa e vem festejar. Bom, o Enio tá me falando aqui que a festa vai até meio-dia ou mais aqui. É isso mesmo. Vai ter fôlego pra isso? Hã? Vai ter fôlego? Sim, ó. É pra isso, é pra mais. E aquela moça, ela quem é? É uma amiga minha. Ela chama? É a Deus. Seu nome, querido? Oi, essa é linda. Tá gostando do carnaval? Oxi! Se melhorar, estraga, né? Não pode melhorar, tem que ficar assim. É, tá gostoso. Aqui tá maravilhoso. Foi, continuando aqui conversando com os foliões. Tô aqui com uma foliona. Seu nome? Vilma. Tá gostando da festa? Agora conversar com você, seu nome é? Cecília. Tá gostando da festa? Tô gostando. Valeu a pena, então? E você, seu nome é? Clara. Clara. Você tá achando a festa, Lara? Maravilha. Tá ótima. Vai dançar até meio-dia? Ah, acho que se pudesse dançar o dia inteiro. E você, seu nome? Gostei. Eu tô dançando sempre. Tá legal, vai dançar até meio-dia? Oh, até meio-dia. Ou mais, né? É. A banda deu um tempo agora aqui para os foliões, mas vamos continuar aqui no Carnacrase aqui do Bairro Alto, conversar com a Maria. Maria, estava vendo aí que você estava se divertindo e muito, né? Sim,
tem que se divertir, né? É um momento, né, que nós idosos estamos nesse momento e temos que se apetrechar. É vida, é paz, é luz. Então temos que dançar. Valeu a ideia, então? Valeu, e tem que permanecer isso, porque isso faz com que se resgata a autoestima de cada uma de nós. Valeu, valeu. Boa festa. Muito obrigada, obrigada a todos. Vem agora conversar com a Silvia, presidente do Centro de Convivência da Pessoa Idosa, que veio aqui engrossar essa festa, né, Silvia? O pessoal veio todo para cá, é uma festa geral. É, bom dia a todos. Esteves, é, nós íamos fazer sexta-feira, mas aí na programação da secretaria resolvemos fazer juntamente com todos os CRAS para unificar, né? E aí tem um pessoal, um espaço maior para fazer. Então a nossa festa está sendo aqui hoje. E eu acho assim, dentro das nossas atividades, é mais uma atividade que está dentro da programação. E a gente sabe que todo mundo gosta muito do carnaval e eu acho que é um momento realmente de descontração, né? E de uma qualidade de vida melhor sempre, né? E é um baile aqui que não está devendo para outro baile nenhum, né? É, eu acho que pelo que a gente viu aqui, está todo mundo bem animado. E eu acho assim, muitas outras pessoas idosas poderiam estar participando. Apesar que o baile de hoje não é só para os idosos, porque nos CRAS tem pessoas de todas as outras idades que participam. Tanto que nós temos as crianças aqui também, porque quando a festa é uma festa, a gente faz a integração familiar. Então hoje aqui tem todo mundo participando. Bem, agora conversar com o prefeito de Matão, Cido Ferrari. Cido, houve lá o grito de carnaval na Rua do Esquenta e hoje os CRAS e também o Centro de Convivência da Pessoa Idosa, né? Promovendo já o segundo grito, né? Já é carnaval em Matão, né? Já é carnaval, é importante isso, né? Porque o carnaval é um negócio muito interessante, né? Tem muita gente que gosta e o carnaval é de todos, né? E estamos aproveitando esse momento aí, reunir o pessoal dos CRAS, pessoas idosas, pessoas crianças, enfim. Então já começou, estamos aí já fazendo barulho, né? Hoje em plena quarta-feira, durante o dia, mas a gente vê que está aí, está animado, né? Essas pessoas, e é isso que a gente quer, ver as pessoas felizes.